O Banco Mundial é a instituição financeira que mais emprestou dinheiro a Moçambique em 2021. Os empréstimos concedidos pela instituição atingiram níveis históricos em comparação aos 4 anos anteriores. Dados disponíveis no site da instituição em Moçambique indicam que em 2021 o Banco Mundial emprestou 1,138 bilhões de dólares contra 527 milhões de dólares emprestados em 2020. As compras e empréstimos pendentes de Moçambique ao FMI até 30 de novembro de 2021 aproximavam-se aos 500 milhões de dólares e a soma das dívidas das duas instituições atinge 1,6 bilhões de dólares. Até junho de 2021, o estoque total da dívida de Moçambique situava-se em 13,3 bilhões de dólares, o equivalente a 87,11% do produto interno bruto. As perspectivas do FMI, referentes ao passado mês de abril, indicam que até ao fim de 2021, o país estaria sobreendividado, com empréstimos a atingir os 125,3%, e Moçambique seria o país mais endividado na África Austral. Entretanto, dados de junho de 2021, publicados no relatório do Banco de Moçambique sobre a estabilidade financeira, indicam que o rácio da dívida pública passou de 97,48% em dezembro de 2020 para 87,11% no fim do primeiro semestre do ano passado, refletindo o efeito da queda da dívida total em 11%, resultante da redução da componente externa em cerca de 16%. De referir que ainda não há dados atualizados sobre esta matéria, mas o facto é que o governo moçambicano tem envidado esforços para liquidar a dívida com as instituições credoras.